Carlos Daniel foi limpo para fazer para dar o bote, né? E fazer o corte. Aí ele recebeu. Faz a inversão, Carlos Daniel. Vem o cruzamento, a bola colocada na... Carlos Daniel pintou, cruzamento, Schneider! Do Carlos Daniel, domina ali com o pé, coloca no chão, do lado dele tem o Chiquinho. De novo, Carlos Daniel.